Ai, ai, ai. Uau. Beaver, Dad. Go. Let's drive and the trash pile. I show Sergio if I must drive Pumo and our trash. Olha, uma vez, numa prova de XCO em. Aqui em Valongo. Sabes quem é o Tiago Ferreira, que foi campeão mundial de maratonas? Sim. Eu não, quem disse, mas... Mas pronto, ele foi campeão mundial de maratonas, é o português, foi campeão de maratonas de BTT. Ele anda muito bem. E eu estava a ser dobrado, ou seja, no circuito. Eles já estavam a dar-me, iam-me dar uma volta. E houve assim uma subida destas em que parei. Mas porque saltou uma corrente, na altura ainda se usava os dois pratos, a corrente prendeu, eu parei e fui de mais atrás e bati nele e ele depois riu-se imenso no final da corrida e disse assim, opá, foi o primeiro gajo na minha vida inteira que eu vi andar de mais atrás numa prova de cross.